cada pulsar do meu coração seja um grito de amor, e a cada piscar dos meus olhos eu sinta saudade de te ver, e cada vez que eu respirar sejas o ar em meus pulmões. Vem ser meu tudo, Senhor. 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 Que a cada pulsar do meu coração seja um grito de amor, e a cada piscar dos meus olhos eu sinta saudade de te ver, e cada vez que eu respirar sejas o ar em meus pulmões. Vem ser meu tudo, Senhor. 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 Não vale chorar no começo. Gente, eu queria falar no início, mas eu quis começar com ele. Desculpa, mas eu não consigo falar de Jesus sem chorar. Porque ele é tudo. E quando eu decidi fazer esse momento para agradecer, foi realmente para que eu e você que está aqui vivêssemos um momento de intimidade com ele. Porque o mundo está muito vazio. E é nele que nós encontramos tudo. Por isso eu queria iniciar esse momento. Eu prometo que eu vou tentar não chorar no resto. Até porque vai estragar as gravações. Mas não tem como não chorar. Porque se eu estou aqui, é porque Deus me permitiu chegar até aqui. E que se vocês estão aqui, é porque Ele escolheu cada um de vocês para estar aqui. E eu fico imensamente grata de poder cantar o amor dEle, levar o amor dEle. Porque é o melhor entretenimento. A gente podia cantar músicas para a gente dançar a noite inteira, mas o que eu queria era que a gente voltasse para casa com sede de estar com Cristo. Porque é só isso que o nosso coração precisa, estar com Ele. Quem tem a experiência de amar Jesus verdadeiramente, vive uma vida feliz. Vive uma vida livre, mesmo diante das dificuldades desse mundo, que ninguém está livre. Porque esse mundo é dificuldades, Ele mesmo falou que nós teríamos tribulação. Mas quem tivesse unido a Ele não seria confundido. Então eu quis dedicar a Jesus esse momento, porque Ele é e sempre será. E quem se une a Ele não será confundido. Então a honra não é para mim, nem para os meninos, nem para ninguém que organizou junto comigo, é para Jesus. Então que a gente inicie esse momento realmente dizendo para Ele que Tu és meu tudo, Senhor. Que eu tenho sede de Ti. E que eu quero que Tu esteja comigo nesse momento e sempre. Porque eu quero amar-Te mais. Cada vez mais. E sempre mais. Então vamos cantar para Ele, dedicando o nosso amor. Senhor, eu quero Te amar mais que a mim mesmo. Mais do que tudo. E agora eu vou tentar não chorar. Não é fácil. Amar-Te mais. Thank you.
amar-te mais que a mim mesmo, amar-te mais que tudo que há aqui, amar-te mais que aos mais queridos, amar-te e dar a vida só por ti. Amar-te mais que a mim mesmo, amar-te mais que tudo que há aqui, amar-te mais que aos mais queridos, amar-te e dar a vida só por ti. Imitando tua voz, creio.
amor, como poetas que querem sonhar pra realizar o que o mestre ensinou. Viemos cear, restaurar coração, fonte de vida no altar a brotar, a nos alimentar, celebrar meu viver pra no mundo ser mais. Faz de mim, Senhor, aprendiz da verdade, justiça e da paz. Comungar teu viver neste vinho e neste pão. Teu coração com ternura nas mãos e na voz, proclamar que a vida é bem mais do que aquilo que o mundo ensina, e cantar. Quem sabe cantar? Cantar um canto ensinar. Nossa fé, plantar o chão, cultivar o amor, como poetas que querem sonhar pra realizar o que o mestre ensinou. Viemos cear, restaurar coração, fonte de vida no altar a brotar, a nos alimentar. Cantar o amor de Deus não tem erro. Eu me preocupo muito naquilo que eu vou levar, né? Então, eu sempre, desde que quando eu comecei a cantar, a minha preocupação era se a minha música ia aproximar a pessoa do amor de Deus. Se ia aproximar as pessoas de algo bom, que preenchesse o seu coração. E o nosso início na música em casamento foi há 20 anos atrás, eu e o meu esposo, Danilo. Onde é que tá o Danilo? Tá lá. Nós éramos bem novinhos, 17 anos, a época de escola. Eu cantava na gincana, gostava de me apresentar, e ele já tinha um olhar empreendedor desde lá. Aí ele quis investir em mim para casar e para trabalhar. E aí a gente começou. Eu comprava playback aí dos estúdios, o tom que tava, eu me descabelava para cantar, era o que tinha, né? E aí a gente botava o playback ali no DVD, ele dava o play, a mulher lá na porta dava ok e eu cantava. Depois a gente carregava tudo pro salão e ia fazer a festa, daí nós era DJ lá. E a gente ficou assim um tempão, né? Depois a gente resolveu ficar somente com a cerimônia e foi vindo uma equipe assim, né? Foi chegando músicos maravilhosos, depois eu vou apresentar eles para vocês, tá? Então, a minha trajetória com a música tem muito com os casais. E é a minha vida, é a minha missão como esposa. Então, além de cantar casamento, eu participo da vida de casada, né? É um prazer poder atender os casais, fazer parte da história. Então, eu separei algumas músicas aqui de casamento. Muitas músicas que eu canto em casamento são músicas realmente para louvar a Deus. Os meus casais que me procuram são casais cristãos. Tem muita música para louvar a Deus nos repertórios, mas eu separei umas aqui em especial para os casais. E essa é uma música que eu canto desde quando eu comecei a cantar casamento. E essa música eu cantei na entrada do meu casamento. E eu vou cantar para vocês. E se chama Sou Teu Anjo. Música.
Essa é a nossa missão, tá? Ser anjo um na vida do outro. Preste atenção na letra. Resolvi pedir a Deus pra que eu possa te guardar, ser teu anjo protetor, te velar e te cuidar. Quando eu precisar, pois tua vida em mim, Deus, permita-me ser teu anjo aqui. Eu pedi pra Deus gravar
quando criou você. Acho que ele estava pensando em mim, porque me deu mais do que sonhei. Deu muito mais do que eu podia imaginar. Prometo que ao teu lado eu vou estar nas horas mais difíceis. Contigo vou chorar, e onde quer que a vida te levar, o meu coração vai junto, para sempre vou te amar. E Deus já tem um plano para nós. É preciso paciência e ouvir sua voz. Que será que meu Deus pensava quando criou você? Acho que ele estava pensando em mim, porque me deu mais do que sempre viveremos, para sempre amaremos. E assim eu posso perceber, não sou nada sem você. Você é inspiração, move o meu coração. Que ele lembrou quantas vezes de joelhos a ele eu orei. Me abençoou, me deu você. Deu muito mais do que eu podia. Isso é para você desejar pro seu amado, pai, hein? Declaração, hein? Sagrado e remove as montanhas com todo cuidado, meu amor. Enquanto a chama arder, todo dia te ver passar, tudo viver ao teu lado, com o arco da promessa do azul. Se cansou o destino que se cumpriu.
de sentir seu calor e ser todo. Todo dia é de viver para ser o que for e ser tudo. Que faz o pão, vale a luz do seu suor. Lembra que o sono é sagrado e alimenta de horizontes o tempo acordado de viver. No inverno te proteger, no verão sair pra pescar, no outono te conhecer. Meu povo, agora eu vou tomar uma aguinha e vou falar uma coisa importante para vocês. Vocês gostaram do repertório até aqui? E os meninos são bons, né? É, escolhi bem, né? Depois eu apresento eles para vocês. Então, eu tenho uma companhia fiel comigo, está o tempo todo dentro de mim, que é Jesus. E tem alguém que carregou ele no ventre, que é a nossa mãe. E eu não podia deixar de falar dela, porque ela é a minha secretária. E quando eu comecei a fazer o show, a organização, eu pedi o tempo todo para Jesus conduzir e a mãe me secretariar. E ela fez muito bem. E o que nós seríamos sem uma mãe, né? E a Nossa Senhora é a minha mãe. Tem a minha mãe na terra e tem a minha mãe no céu. Jesus disse: eis aqui o teu filho, eis aqui a tua mãe. Eu acolhi ela como minha mãe. Então a Nossa Senhora está sempre comigo e eu desejo que ela esteja também com vocês. Sempre, porque mãe sabe. Ela, quando viu que o vinho estava acabando, ela foi bem rapidinha, porque mulher consegue enxergar tudo, né? E Deus não quis fazer tudo sozinho, Ele quis contar com a mulher. As mulheres, elas têm essa sensibilidade. Ele quis contar com o ventre de uma mulher para trazer o Salvador. Que honra, né? E quero cantar essa canção que todos conhecem. Tem muitas que eu amo, mas essa eu quis cantar porque eu sei que todos conhecem. Dedicada para nossa mãe, que é a nossa senhora. É a minha fiel advogada.
lágrimas desse olhar. Cura minhas feridas e a dor, me faz suportar. Que as pedras do meu caminho meus pés suportem pisar, feridos de espinhos, me ajude a passar. Se ficaram mágoas em mim, mãe, tira do meu coração. E aqueles que eu fiz sofrer, peço perdão. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do minha vida, do meu destino, do meu caminho, cuida de mim. Sempre que o meu pranto sobre mim suas mãos, aumenta minha fé e acalma o meu coração. Grande a procissão a pedir a misericórdia, o perdão, a cura pro corpo e pra alma, pecadores, ó Mãe, tão necessitados de vós. Santa Mãe de Deus, tem piedade de nós. De joelhos aos vossos pés, estendei a nós vossas mãos. Rogai por todos nós, vossos filhos, meus irmãos. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho, cuida de mim. Obrigado, meu povo.
queria falar para vocês algo que me chama muita atenção na, em Maria, Nossa Senhora, é o silêncio. O silêncio de Maria, ele nos ensina muita coisa. E cada dia mais eu tenho aprendido muito com o silêncio. Porque a gente, às vezes, bota os pés pelas mãos porque fala demais, porque se precipita. E quando eu olho para ela, eu vejo alguém que confia de verdade em Deus. Tanto é que Deus achou graça nela. E como Ele quer achar em mim e você também. Às vezes as graças não acontecem na nossa vida porque a gente ainda não confia como deveria confiar. Porque a gente ainda não permitiu que o dono da graça habite em nós. E Maria era cheia da graça porque ela era uma mulher temente a Deus de verdade. E quem teme a Deus de verdade começa a viver mais silencioso. Não é que a gente não conversa mais, mas a gente silencia, é um silêncio confiante. A gente não fala mais abobrinhas, não gasta conversa com coisas tolas. Já tem muita conversa tola por aí, né? Então, o silêncio de Maria nos ensina a sabedoria de quem olha para o alto. Por isso que ela é uma modelo de mulher. Porque no silêncio, ela guardava as coisas no coração, mas não para guardar remorso. Ah, vou guardar isso. Não, ela guardava no coração porque ela sabia que no coração dela habitava Deus. E se ela guardasse no coração, estava tudo bem, porque Deus estava no controle de tudo. O silêncio de Maria nos ensina a confiar. Por isso, ela é um modelo de mulher, modelo de pessoa, de ser humano a ser seguido. Ela não é Deus, nunca será. Deus é só Ele. Mas ela é um exemplo de ser humano que foi obediente à voz de Deus, tanto é que achou graça e foi a escolhida para trazer o Salvador. Quer mais que isso? E nós também podemos ser escolhidos. Porque, falando para as mulheres agora, no nosso ventre, nós também geramos vida. No nosso ventre, nós também geramos alguém que vai vir ser um homem, uma mulher, presença de Deus nesse mundo. Se você quiser ser cheio da graça, você também vai ser alguém como Maria, que mudou uma geração. Então, eu quero te convidar a refletir sobre o silêncio. O silêncio é a melhor oração. No silêncio, a gente ouve a voz de Deus. Porque a gente cala as nossas agitações. E foi pensando nisso que eu fiz essa canção. Eu queria levar para a produção, lançar e tudo mais, mas não vou perder a chance de falar dessa música para vocês. No final eu vou falar de uma que eu vou lançar realmente, que está pronta, o Ellison produziu para mim, mas essa ainda não. Só que ela fala muito para mim e eu vou ter que falar para vocês sobre essa música, cantar, na verdade. Então eu vou cantar ela para vocês refletirem junto comigo. Que no silêncio a gente escuta a voz de Deus. No amanhecer a gente escuta a voz de Deus. E essa voz vem nos guiar. Daí não precisa ter medo, tá? De tudo que está acontecendo aí. Porque a gente precisa olhar mais para Deus do que para as tempestades. E se nós silenciarmos o nosso coração, a gente vai conseguir saber o que, que Deus está dizendo para nós fazer, para a gente fazer aonde a gente está. Onde você foi plantado, na minha casa, na tua casa, no trabalho, no silêncio Deus vai te revelar. Então vamos meditar essa canção junto comigo? Exclusiva para vocês que vieram aqui. Sintam-se privilegiados. Na doce espera de um fruto,
onde eu possa agradecer. Batida do meu coração, a oração traz esperança e o cansaço encontra abrigo. Exclusivo para vocês, né?
desenhou os montes, os vales, os ventos e mares. O horizonte ele formou e não se cansa de colorir o céu. Da escuridão fez a luz, da noite fez o dia, de uma terra informe e vazia fez as águas, e do barro da terra me formou. O artista fez de mim sua obra e desenhou cada traço meu. Como um vaso nas mãos do oleiro, assim sou eu. A parte de escolher o repertório foi bem difícil para mim, porque daí eu gostava de muitas músicas, escolher algumas foi difícil, né? E porque, na verdade, eu queria que cada uma trouxesse um sentido do que eu gostaria de passar para vocês nas experiências que eu tenho com Deus. E essa música do artista, a letra fala tudo, né? É linda demais. E essa que eu vou cantar agora, ela é inspirada nos escritos de Santa Teresinha. Não sei se alguém aqui conhece ela, mas deixa eu falar para vocês também de outra inspiração.
porque os amigos santos, eles não são aqueles que só ficam lá na imagem. Não. Eles são pessoas que conseguiram se despir de tudo para amar Jesus de verdade. E eles deixaram muitas coisas para amar Jesus de verdade. Por isso eles são exemplos para nós. Porque nós vivemos em tempos muito difíceis, com muitas distrações. O tempo todo nós somos tirados daquilo que é essencial. E às vezes o mais difícil é enxergar o essencial. Ou é ou não é? A gente não consegue enxergar as pequenas alegrias, muitas vezes. Os pequenos milagres do dia a dia. Que é acordar e estar ali com a pessoa que está do seu lado. O seu esposo, o seu filho, ou alguém do seu trabalho, a pessoa que convive com você, é um ser que Deus deu para caminhar com você. Cada vez que a gente abre os olhos e é um novo dia, e o alimento, e sentar na mesa para tomar um café, ou coisa simples, sabe? E ela queria muito agradar o coração de Deus desde criança. Era o desejo dela agradar o coração de Jesus. E ela olhava para os mártires, né? Aqueles que morreram, que deram sangue por Jesus, e dizia: nunca que eu vou conseguir fazer isso. Jesus veio e disse para ela assim: tu pode fazer qualquer sacrifício, qualquer coisa grandiosa que todo mundo vai aplaudir, okay? Mas se não for por amor, não adianta. E aí Jesus disse para ela, né? Seja o amor. Faça o que fizeres por amor, com amor, que você fez tudo. Ela me ensinou até a lavar a louça com amor. Eu sempre falo disso. Porque às vezes a gente vai fazer alguma coisa com raiva, com desgosto, reclamando. Pode fazer a melhor coisa do mundo. Se você fizer reclamando, não vai ser bom. Faz com amor. E eu fui fazendo isso. Peguei o conselho dela. Em vez de eu lavar uma louça reclamando, eu lavava agradecendo a Deus. Eu fazia daquele momento um momento de oração. E eu aprendi com ela que é naquele pequeno sacrifício que eu fiz por amor, que eu vou me aproximando mais e mais e mais de Cristo. Não é nas muitas funções que eu tenho na igreja, ou missões, e não. Tudo bem, é bom tudo isso. Mas é ali, onde tu tá. Faz com amor. Faz com amor. Tudo que tu fizer, porque Deus está vendo tudo. Jesus está vendo tudo que tu está fazendo. Tudo que eu fizer, se eu fizer por Ele, tá tudo certo. E essa música é inspirada nos escritos dela. E aí preste atenção, que foi escolhida com muito carinho, que ela fala: Jesus, como é o amor, eu quero te agradar. Tu sabes como eu quero. Realize em mim esse desejo, Senhor, porque a gente precisa pedir, tá? Senão a gente não consegue. Realize em mim, Senhor, pede. Realize em mim esse desejo de te agradar. Realize em mim esse desejo de fazer as coisas por amor a ti. Mais do que qualquer outra coisa. Então ela descobriu: eu serei o amor. E desse modo eu serei tudo. Amém? Te amar como se ama e te
te bendizer como cê faz no céu. Obrigada, gente. E agora, a mesma fala que eu vinha trazendo da música da Santa Terezinha, é o que eu descobri também com essa música que eu fiz, que se chama O Céu Começa Aqui, né? Essa já lancei, essa muitas pessoas já conhecem. E eu me fiz essa pergunta no dia que eu comecei a compor ela. Às vezes a gente erra dentro da nossa casa com as pessoas que a gente ama, porque a gente não enxerga as coisas simples. A gente corre demais, né? E o que tem valor passa muito rápido. E o céu começa aqui onde Deus me plantou, onde Deus te plantou. É aqui, é agora. É aqui e agora o momento que eu tenho para amar, como ela ensinou. E ser a presença de Deus para a pessoa que está do seu lado. Aonde Deus te levar, é ali. Não dá para perder tempo. Porque é ali que você vai ser. Deixar Deus. A gente é convidado a ser um novo Cristo. E ali o céu começa. Então, foi nessa letra que eu descobri muitas coisas que eu precisava aprender e que eu quis compartilhar
com vocês. E eu vou cantar, né? Aí vocês ouvem e vão vendo se vocês também querem isso para a vida de vocês. Tomara que sim. Descobri que a riqueza está nas coisas simples. Um abraço, uma conversa, um olhar. O belo está ao meu alcance e me ensina o que ele quer. Fecho os olhos e aqui dentro eu posso ver. Abraço, um olhar. A vida bate no meu peito e me ensina o que é ter. Fecho os olhos e aqui dentro eu posso ver.
Deus me chama sobre as águas, onde os meus pés podem falhar. E ali te encontro no mistério, em meio ao mar, confiarei. E ao teu nome clamarei, e além das ondas olharei. Se o mar crescer, somente em ti descansarei, pois eu sou teu e tu és meu. Tua graça cobre os meus temores, tua forte mão me guiará. Se estou cercado pelo medo, tu és fiel, nunca vais falhar. Somente em ti descansarei, pois eu sou teu e tu és
Este salmo é um salmo para todos nós. Esse povo aí estava clamando. Eles choravam muito, esperando a resposta de Deus. E Deus sempre responde. Então é um canto de vitória para todos nós. Salmo 126. Canção em meus lábios é uma que eu ainda estou aprendendo a cantar. É que o Senhor restaurou minha sorte e eu ainda estou como alguém que sonha. Estou sonhando sonhos de Deus, estou vivendo sonhos de Deus. Tem uma nova canção em mim, tem uma nova dança em mim. Estou sonhando sonhos de Deus, estou vivendo sonhos de Deus. Tem uma nova canção em mim, tem uma nova dança em mim. Grandes coisas tem feito o Senhor por grandes coisas tem feito, por isso estamos alegres. Grandes coisas tem feito o Senhor por nós. Grandes coisas tem feito, por isso estamos alegres. Eu já saí com lágrimas, sim, agora estou em júbilo. Eu já andei chorando enquanto semeava, agora eu volto com frutos. Eu já saí com lágrimas, sim, agora estou em júbilo. Eu já andei chorando enquanto semeava, agora eu volto com frutos. Senhor faria tudo isso agora aqui comigo. Quem diria que eu viveria toda a bondade do Senhor pra mim? Quem diria que o Senhor faria tudo isso agora aqui comigo? Quem diria que eu viveria toda a bondade do Senhor pra mim? Eu já saí com lágrimas, sim, agora estou em júbilo. Eu já andei chorando enquanto semeava, agora eu volto com frutos. Eu já saí com lágrimas, sim, agora estou em júbilo. Eu já andei chorando enquanto semeava, agora eu volto com frutos. Não dá para ter medo, tá? Não dá para ter medo de semear com lágrimas. Porque eu vou dizer uma coisa, gente. A gente vive num mundo que prega muita, sabe? A gente tem que estar bem o tempo todo. Isso é tudo mentira. A vida real, ela não é assim. A vida real é feita de luta, de chorar mesmo. Mas isso é o bonito da vida. Criar uma ideia na nossa cabeça, né? E às vezes a pessoa acha que foi esquecida por Deus, porque está vivendo luta. Não. Jesus lutou, o povo lutou, todos lutaram.
E nem por isso foram esquecidos. Deus, ele vai trabalhando na nossa vida, nas nossas lutas diárias. E esse salmo nos ensina muito. Eu já plantei com lágrimas, né? Hoje eu estou cantando, estou sorrindo. Daqui a pouco a gente planta em lágrimas de novo, daqui a pouco sorri. E é assim a vida, né? E é assim. Porque existe um tempo de Deus na nossa vida. Vocês sabiam disso? A gente é muito afobado. A gente quer que aconteça logo, passa logo esse tempo difícil, porque eu não estou aguentando mais. É para ontem. Mas não. O tempo de Deus, ele é demorado, mas ele é caprichado. 1000 anos para ele é um dia para nós. Que tormento, né? A gente é bem ansioso, né? Confiar no tempo de Deus é a melhor coisa que a gente pode fazer. Mas no tempo dele, não no meu. Não no meu jeitinho. Eu vou burlar aqui a vontade de Deus. Não, confia no tempo dele. Como que eu confio? Fazendo a minha parte. Amando. Cuidando. Cuidando do meu interior. Deixando Deus habitar em mim. Fazendo a minha obrigação diária. Enquanto isso, deixa que ele faz a parte dele, por favor. Não vamos se intrometer. Ele sabe. E quando eu fiz essa música, eu e o Danilo fizemos juntos. Essa letra, na verdade, foi o Danilo que começou. A gente estava lá na praia e já fazia uns anos, né, que a gente estava esperando, né, esse tempo de colheita na nossa vida. Nós somos casados há 13 anos e namoro, noivado, casamento faz 21, né? E aí a gente queria ter um filho, né? A gente quer ter um filho. E aí esse filho não foi no tempo que a gente queria. A gente se programa e não vem. E daí a gente passa anos, sai ano e vai vivendo as angústias e tratamento para tudo quanto é lado, e médico, e vai passando, e a gente fica esperando, né, o tempo de Deus. E a gente, então, resolveu aceitar o tempo de Deus e ir para a fila da adoção, porque a gente sabia que Deus tinha um plano para a gente. Enquanto isso, né, a gente investiu em nós. Porque filho não é medalha de casal, né? Não é troféu. Filho é a alma que Deus te dá para te cuidar dela, para ela voltar para ele. Isso que é um filho. Então é algo muito sério. E Deus foi preparando a gente nesse caminho. Claro que a gente ainda precisa se preparar muito mais. Porque Deus vai preparando a gente no caminho, né? Então eu vou cantar essa música. Mas eu queria convidar o Danilo para vir aqui pertinho, porque foi ele que fez. Ele não gosta de aparecer, ele vai ficar bravo comigo, tá? Deixa, depois a gente se acerta. Você quer sentar? Senta, senta. Boa noite, pessoal. Que prazer, hein? Olha só. Não vou conseguir falar. Vou deixar. Tá bom, então eu falo. Tá bom, gente. Então... Falo? Então a gente tá esperando, né? Eu nem falei nada. Danilo chorar, hein? Eu nem contei, vocês já estão falando que... Tá bom, eu disse que nós estávamos esperando. É. Nossa, milagre. Chegou, né? Olha, a gente não sabia se ia contar ou não.
Mas eu já estava agoniada, porque vai fazer 3 meses na semana que vem. Tem barriguinha. Vocês acharam que eu tinha comido a comida antes de vir pra cá? Então, Deus mandou. Eu vou contar pra vocês. Eu ultimamente não pedia mais pra Deus me dar. Eu pedia pra Deus só converter meu coração, porque Ele sabe o que é melhor pra nós. E aí eu não pedia mais, assim. Eu pedia que Ele convertesse meu coração e que Ele me preparasse pra o que Ele quisesse. E assim eu fiz 3 quaresmas lá da nossa paróquia, né? De missas diárias por 40 dias. E eu fui sozinha nas primeiras pedindo conversão. E na última, o Danilo foi agora. Ele foi comigo. Aí ele foi todo dia. Eu acho que Deus queria que ele fosse junto, porque senão eu já tinha conseguido antes. Daí ele foi. E a minha amiga, Xi, tá aí, Xi? Ô, Xi! Sabe aquele vídeo que tu me mandou? Tu me mandou aquele vídeo e eu assisti ele até um pedaço. Depois eu fui... Acabei fazendo outra coisa e não assisti o resto. Uma outra amiga mandou aquele vídeo. Mas eu disse, meu Deus, eu tenho que assistir. Daí aquele vídeo falava do milagre de Ana, que era uma mulher que estava esperando o milagre. Só que eu nunca tinha ouvido um milagre de Ana daquele jeito. E ali ele contou, na parte que eu faltava ouvir, que o milagre de Ana não era dela, era o milagre da nação, que aquele filho dela ia ser o rei justo que o povo estava esperando. E aí eu chorei como eu nunca tinha chorado, porque realmente eu quero, nós queremos um filho para ser presença de Deus, para voltar para Deus. E aí eu chorei muito, fazia tempo que eu não chorava assim, porque eu não queria criar expectativa, né? E aí foi uma semana depois. Ele mandou um recado e tudo. Então, nós estamos esperando o nosso milagre. A mãe está dizendo que sabia. A mãe não parava de me rodear. Eu disse, isso, essa mulher está desconfiada, porque ela não para de me rodear. Então eu vou cantar essa música junto com o Danilo e com o nosso neném. É! Eu vou cantar sentada, porque eu tô cansada. Agora eu sou gestante. No silêncio da minha alma, a distância entre nós, a cada desespero para ouvir a sua voz. Em cada prece sinto que um dia vai nascer, e fico a imaginar como é lindo o seu de Deus. Eu verei. Sei que a espera dói, mas um dia vou ouvir sua voz e poderei dizer o quanto te amo. O tempo pode nos mostrar, e a fé nos faz acreditar que tudo que um dia Deus ouvirá. Espero no Senhor e com fé confiarei. No tempo de Deus eu verei. Um dia
seu sorriso a clarear, a alegria de viver. Vale a pena crer e esperar. Sei que a espera dói, mas um dia vou ouvir sua voz e poderei dizer o quanto te amo. O tempo pode nos mostrar e a fé nos faz acreditar que tudo que um dia Senhor, amém. Olha aqui pro Danilo subir aqui, olha só. Tem que ser muito. É, mas tem uma música pra ti agora, né? Mas tu quer ficar lá embaixo, né? Eu já sei. Mas obrigado por subir aqui. Eu disse assim, olha, se tu subir, eu vou contar. Porque ele não gosta que eu chame ele aqui, né? Então, gente... Estamos quase encerrando, né? Depois a gente vai comer. Olha, gente, tem tanta comida boa. E assim, eu tô feliz de compartilhar isso com vocês, assim, para que as pessoas renovem a sua fé. É, a gente não pode se frustrar quando o milagre não vem, porque pode ser que não viria. Mas eu já tinha pedido a Deus a conversão por isso, porque eu não queria mais procurar Deus para ele me dar milagre. Porque essa oração frustra. A gente tem que procurar Deus para amá-lo, não para pedir coisas. Porque Ele sabe o que é melhor para a gente. E aí Ele vai fazer o que Ele quer. Se Ele não quisesse dar, eu já tinha aceito. Mesmo que Ele não desse na adoção também, tudo bem. Porque Ele sabe o que Ele queria para a minha vida. Então é esse recado que eu queria deixar para vocês. Assim, não pensem que Deus esqueceu de alguma coisa. E porque... Ai, Deus atendeu alguém e não me atendeu. Deus tem um propósito na vida de cada um. Busque Ele por Ele, somente. Não pelo que Ele pode te dar. Porque Ele já te dá tudo o que tu precisa na presença dEle. Busque essa oração e você vai ver como a sua vida vai ser diferente. Busque a Deus por amor. E deixe que Ele conduza a tua vida como Ele quiser. Mas eu fiquei feliz de Ele ter... achado graça em mim no Danilo, tem enviado o filho, né? Como se ele quis mandar. Tamo aí. Então, já tá consagrado a Deus, né? E o recado que ele me deu, Xi... ele me deu o recado antes de mandar, viu? Gente, essa música, eu terminei de gravar ela com o Elis, como eu falei pra vocês. Não deu tempo de colocar nas plataformas digitais... Mas eu conto muito com vocês, a hora que eu botar, para vocês me ajudarem a divulgar. Porque tem muita coisa ruim sendo divulgada. Então, vamos divulgar uma música boa para encher a alma das pessoas, tá? Eu vou compartilhar com vocês quando ficar pronto e vocês, ó, escutem, compartilhem. Mas hoje vocês vão ouvir ela ao vivo. É exclusiva para vocês. É... Eu fiz essa música pensando nesse amor, sabe? Não existe amor maior do que doar a vida por alguém que a gente ama. Não existe. Jesus fez isso por nós. Então eu fiz pensando no Danilo, agora pensando no filho também, né? Então eu queria que você agora, ouvindo essa música, pensasse na pessoa que Deus te deu. Todos nós temos alguém. Não importa se é solteiro, se não está com ninguém, você sempre vai ter alguém para amar. Pense em Jesus, pense no seu pai, na sua mãe, mesmo que não esteja mais aqui. Pense como foi bom ter amado aquela pessoa, alguém que ainda vai surgir na sua vida. E reflita essa canção. Dedique para essa pessoa que você ama, mesmo que ela não esteja aqui. Porque amar sempre faz muito bem, né? Não tem contraindicação. E é se doando que a gente ama de verdade. Então, eu vou apresentar para vocês essa música nova que se chama Não Há Amor Maior.
Eu acho que vai ser esse o título, porque eu sempre coloco o título por último. Se eu mudar, eu aviso. Mas é Não Há Amor Maior. Quero te dar todo o meu amor, te oferecer. Gente, muito obrigada. Eu nem sei quanto tempo que eu tô aqui já. Você já deve estar com fome, né? Deixa eu ver a hora. Nossa. Mas a gente demorou um pouquinho a começar, né? Tava esperando todos chegar. Deixa eu apresentar para vocês os meninos e agradecer que a gente vai para a última música e depois a gente vai confraternizar, né? Que é bom. É assim, ó. Tem que terminar em comida, tá? Para mim, se não tivesse comida... É, eu gosto. Eu gosto de uma confraternização com comidinha no final. E tá bom.
Gente, deixa eu apresentar pra vocês os meninos, né? O Moisés. Tudo gente boa, tá? Moisés, violinista. O seu Gil, do cello. O Robinho, no violão. Bruno, Murialdo. E o seu Ramon. Palmas pra eles. Eles tocaram bonito? Tá bom, né, gente? Eu quero agradecer, né, todo mundo que me ajudou, né? O Ellison, que tá aqui, que produz as minhas músicas, meu amigo. Felipe, que tá registrando, porque depois eu vou botar no YouTube para vocês assistirem. É, que daí vocês vão querer ver de novo, vai estar lá. Meu amigo Bruno, que tá batendo foto. Quem tá me ajudando lá na comida, minha cunhada, a Marina. Todos que me ajudaram. Meu esposo, e vocês que vieram, palmas para vocês. Porque se vocês viessem, se vocês não viessem, não teria graça. Eu tá cantando para ninguém. Obrigado por aceitar meu convite, gente. Eu fiz questão de convidar um por um, porque vocês são especiais. E que bom que vocês aceitaram vir. É, vocês estão com o coração mais cheio de amor? Fala para mim. Hã? Ah, que bom. Fiquei feliz, então. E lembre-se disso, gente. Uma coisa que eu queria que vocês guardassem, né? Principalmente na oração. Busquem amar Jesus. Busquem a oração para amar Ele. E Ele vai te dar tudo o que tu precisa. A força para te suportar qualquer coisa que vier nessa vida. Porque a vida é feita de lutas. E essa música que eu vou cantar, para finalizar, é para a gente mexer o esqueleto um pouquinho, para depois a gente ir lá alimentar o nosso estômago. E essa música se chama Um Gesto de Amor. E aqui eu falo disso, sabe? Que viver é ir além. Agir, sorrir, sentir o coração pulsar. Deixa o que passou, não fica com mágoa. Cresce com o que ficou. Seja grato. Não se preocupa com a angústia, com a tristeza que tu tá sentindo, porque a tua vida não é isso. Isso tu tá sentindo, mas tu não é a tristeza, nem a angústia, nem a raiva. Tua alma é muito mais que isso. Então, como sempre eu digo, presta atenção na letra e vamos cantar essa. E para finalizar, agradecendo a vocês, muito obrigada a Deus em primeiro lugar, Jesus, meu querido, que me permitiu fazer esse momento para nós. Amém? Então vamos cantar para finalizar. Um gesto de amor. Vida, o amor pode tudo mudar.
pequeno, mas só nele se descobre a melhor recompensa da vida. Um gesto de amor pode parecer pequeno, mas só nele se descobre a melhor recompensa da vida. Uma vez. Muito, muito obrigada.